Então, pessoal, olha só, eu fiz para vocês, gente, vocês verem aqui que não falei antes, né? Tô falando agora, tá? Repolho com quiabo, olha aí. Gente, que lindo, né? É um prato maravilhoso, pessoal, olha só. Repolho com quiabo, olha que delícia, gente. Faça aí, pessoal, tá? Ah, mas eu vim colocando tempero. Tempero foi alho e cebola. E arisco, coloquei, tá? E sal. Aí vocês colocam o tempero que vocês gostar, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. E deixa aí, pessoal, aquele like para ajudar o canal, tá, gente? É, compartilha esse prato delicioso aí, tá? E se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação, tá, gente? Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Nosso prato de domingo, gente, aqui, ó. Tá, pessoal? É aqui, tá vendo? Que beleza?